Olá, tudo bem com vocês? Na nossa videoaula de hoje eu venho trazendo outro modelinho aqui de flor bem econômica que a gente vai usar no nosso tapete aqui no canal. Olha que linda que ela fica e muito delicadinha, tá? Ela é muito fácil de ser confeccionada, é muito rápida também e muito econômica. Eu gostei bastante do efeito dessa flor. É uma flor bem rasteira, ela não é uma flor alta, ó. Fica bem bacana aí para a gente estar usando no nosso tapete. E também tem muitas pessoas que não gostam daquelas flor muito alta. Essa daqui vai ser uma boa opção. Então, pessoal, para a gente estar confeccionando essa flor, eu vou utilizar esse barbante aqui, ó. Que é da Euroroma, o Milano. A cor dele é essa, ó, cor 910 lavanda. Vou utilizar também sobras dessa cor, desse barroco aqui verde, ó. Esse barroco aqui, ele é o 9536, tá bom? É um verde, não tá mostrando muito a cor dele, tá desfocado, ó. Eu vou utilizar ele. E vou utilizar esse barbante aqui amarelo é número 6. Todos esses fios que eu mostrei para vocês. Esse daqui, pessoal, eu não lembro a marca dele, tá? É fio 6. Vocês também podem estar usando o barbante amarelo, tá? Não é obrigado a ser mesclado. E para fazendo essa flor, eu vou estar utilizando aqui a agulhinha 3,5 milímetros. E uma tesourinha para a gente fazer os arremates do fio. Vamos lá. Eu vou começar aqui com o meu fio na cor amarelo. Ó. Vou fazer um anel mágico aqui entre os dedos. Ó. Vou fazer uma laçadinha, na verdade. Ó, eu tiro. Eu vou subir aqui duas correntinhas. Uma e duas. Vou pegar uma laçada, vou vir aqui e vou fazer meio ponto alto. Ó. Tiro tudo. Pego uma laçadinha, venho aqui, puxo. Ó. É como se eu fosse fazer um ponto alto, só que eu tiro tudo. Já fiz três, que aqui, ó, as correntinhas contam como meio ponto. Pego uma laçada, insiro aqui, puxo. Pego outra laçada, tiro tudo de uma só vez, ó. Meio ponto novamente. Pego uma laçada, insiro aqui, puxo. Pego outra laçada, tiro tudo, ó. Tô fazendo meio ponto alto. Pego uma laçada, insiro, puxo. Pego outra laçada, tiro duas. Aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer o sétimo, ó. Puxo, tiro tudo. Pego uma laçada, insiro aqui, puxo e tiro tudo de uma só vez, ó. Fiz aqui um total de oito meio ponto alto. Agora eu vou puxar aqui o anel mágico, ó, pra gente tá fechando. E eu vou vir aqui nessas correntinhas que eu iniciei aqui, ó. Pula a primeira e venho na última. E vou finalizar aqui com um pontinho baixíssimo. Pronto. Fiz o ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha e eu vou cortar esse fio aqui. Eu cortei aqui o fio, ó, ficou assim. Eu cortei o fio aqui, ó, ficou com o miolinho aqui. Agora eu vou começar a trabalhar com o meu fio para fazer as pétalas. Eu vou vir nesse próximo ponto, meio ponto alto aqui. Vou inserir a minha agulha, vou puxar. E vou dar um nozinho. Pronto. Eu vou subir aqui três correntinhas. Uma, duas e três. Ficando assim, ó. Feito as três correntinhas, ó, eu vou pegar aqui duas laçadinhas na minha agulha, vou vir no mesmo intervalinho. Eu vou puxar o fio, vou tirar duas laçadinhas, ó, tiro mais duas e deixo uma. Pego uma laçada, volto aqui no mesmo intervalinho, insiro aqui a minha agulha, puxo. Pego uma alcinha, ó, tiro duas alcinhas do meu ponto alto. Eu tô fazendo ponto alto duplo, ó. Novamente, pego uma laçada, tiro mais duas alcinhas e deixo uma, tá vendo? Pego duas laçadinhas, insiro aqui, puxo. Pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas,
Pego uma laçadinha e tiro mais duas alcinhas, ficando assim, ó. Quando eu tiver as quatro laçadinhas, eu pego uma laçada aqui e tiro todas de uma só vez. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou pegar duas laçadas e vou vir no próximo meio ponto alto. Vou inserir aqui a minha agulha, vou puxar, vou pegar uma laçada, vou tirar duas alcinhas. Novamente, pego uma laçada, tiro duas. Deixo aqui, ó. Eu sempre vou deixar uma laçadinha para cada ponto alto. Vou fazer aqui, ó, pegar duas laçadinhas e vou voltar para fazer o segundo ponto alto duplo. Puxo, ó. Tiro duas alcinhas, pego uma laçada, tiro duas alcinhas. Deixei outra, ó. Sempre vai aumentando as laçadinhas dos pontos altos. Novamente, vou pegar duas alcinhas, ó, duas laçadinhas, volto aqui para fazer o terceiro. Puxo, tiro duas laçadinhas, deixo a outra, tiro duas laçadinhas e deixo, ó. Para cada ponto alto, eu vou deixar uma laçada. Novamente, pego duas laçadinhas na agulha e volto aqui para fazer o quarto ponto alto duplo, ó. Puxo, pego uma laçada, tiro duas alcinhas. Pego outra laçada, tiro mais duas alcinhas, ó. Toda vez que a gente for fechar uma pétala, a gente tem que ficar com uma, duas, três, quatro, cinco laçadinhas. Agora eu venho aqui, ó, pego uma laçada e passo por dentro de todas de uma só vez. Eu vou fazer três correntinhas e vou aqui, ó, pro próximo ponto alto, meio ponto alto. Eu não vou pular nenhum desse miolinho aqui, ó. Pego duas laçadas, ó, tô com duas laçadas na agulha, venho aqui, puxo. Pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas. Pego outra laçadinha, tiro mais duas. Deixei uma, ó. Novamente, pego duas laçadinhas e volto no mesmo intervalinho. Puxo. Pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas. Pego uma laçadinha, tiro mais duas. E deixo sempre uma, ó, para cada ponto alto. Novamente, duas laçadinhas. Volto aqui para fazer o terceiro ponto alto duplo. Puxo. Pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas. Pego uma laçadinha, tiro mais duas. Deixei uma para esse outro ponto alto que eu fiz agora. Novamente, duas laçadinhas, volto aqui para fazer o quarto ponto alto duplo. Puxo. Pego uma laçadinha, eu vou tirando duas alcinhas, novamente duas alcinhas. Ó, já aumentou mais outra alcinha aqui. Eu já tenho uma, duas, três, quatro, cinco laçadinhas com a laçada das correntinhas. Agora eu venho aqui, ó, pego uma laçadinha e tiro todas de uma só vez. E vou continuar fazendo três correntinhas, pego duas laçadinhas, já vou para fazer a próxima pétala. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto, meio ponto alto, ó, insiro, puxo a laçada, pego outra laçada, tiro duas alcinhas, pego outra laçada, tiro mais duas alcinhas. Introduzo aqui duas laçadinhas na agulha, volto aqui onde eu fiz esse ponto alto duplo agora, puxo, pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas, pego uma laçadinha, tiro mais duas. Eu vou deixando, ó, para cada ponto alto duplo, eu deixo uma laçadinha. Pego duas laçadinhas, volto aqui para fazer o terceiro. Puxo, pego aqui uma laçadinha, tiro duas alcinhas. Novamente, pego uma laçadinha, tiro mais duas. E deixo, ó, eu sempre vou deixando para mim fechar, as pétalas com ponto alto junto, ó. Novamente, duas laçadinhas. Volto aqui para fazer o quarto. Puxo. Tiro duas alcinhas, pego uma laçada, tiro duas alcinhas. Tenho aqui já as cinco com a correntinha, ó. É, sem contar essa da correntinha, a gente fica com quatro laçadinhas. Tenho as cinco, contando com a da correntinha aqui, ó. Tá vendo? Eu pego aqui uma laçada e passo por dentro delas todas, para fechar os pontos altos tudo junto. Faço três correntinhas. Pego duas laçadinhas na agulha e vou fazer a próxima pétala. Venho no próximo meio ponto alto, puxo, pego uma laçadinha, tiro mais duas, pego uma laçadinha, tiro mais duas. Pego duas laçadas na agulha, volto para fazer o ponto alto duplo, ó. Tiro duas alcinhas, pego uma laçada, tiro mais duas alcinhas. Novamente, pego duas laçadinhas e volto no mesmo intervalinho, puxo, pego uma laçadinha, tiro duas alcinhas, tiro mais duas alcinhas. Novamente, ó. Peguei duas laçadas e volto aqui. Puxo, pego uma laçada, tiro duas alcinhas, tiro mais duas. Tenho as cinco já aqui, pego uma laçada e passo por dentro das
delas de uma só vez. Vou fazer três correntinhas e vou continuar fazendo as pétalas. Para cada meio ponto alto que a gente fez na carreira anterior, a gente faz uma pétala e a gente vai ficar com 8 pétalas fazendo essa mesma repetição. Vocês vão fazer aí, eu vou terminar a minha aqui, daqui a pouco eu volto. Pronto, eu fiz todas as pétalas aqui, fiquei com 8 pétalas. Para cada meio ponto alto que eu tinha na carreira anterior, eu fiz uma pétala. Fiz aqui 3 correntinhas e vou vir aqui, ó, bem na primeira correntinha dessa pétala aqui e vou finalizar com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e eu já cortei aqui esse fio. Agora, eu vou pegar meu barbante verde e vou vir aqui nessa alcinha que eu tenho entre uma pétala e a outra, e vou inserir ele aqui. Eu vou subir aqui 2 correntinhas, vou fazer mais 2 pontos altos para a gente estar fazendo um leque aqui. Fiquei com 3 pontos altos contando com as correntinhas. Vou fazer 1, 2 correntinhas, vou vir aqui no mesmo intervalinho, vou fazer mais 3 pontos altos para a gente finalizar nosso leque. Pronto, ó, ficou assim. Agora eu vou fazer 2 correntinhas de separação. Vou vir nessa próxima alcinha, vou trabalhar aqui um bloquinho de 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Faço 2 correntinhas e vou aqui para o próximo espacinho de correntinhas e vou fazer aqui meu leque, que sempre vai ser 3 pontos altos, ó, o leque. 2 correntinhas e 3 pontos altos aqui. Sempre os leques vai ser assim. Faço 2 correntinhas, vou para o próximo espacinho aqui e aqui eu vou trabalhar um bloquinho de 3 pontos altos. Fiz o bloquinho, faço 2 correntinhas e já pulo para o próximo intervalinho aqui, ó, é de correntinha que fica entre uma pétala e a outra. E aqui eu vou fazer outro leque, que é 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos. Sempre a gente fica com os leques nos cantos e no meio aqui, separado por 2 correntinhas, a gente vai ficar com esse bloquinho, ó. Vou terminar essa carreira com vocês. Faço 2 correntinhas, eu venho aqui, ó, nesse espacinho de correntinha, aqui eu trabalho um bloquinho de 3 pontos altos. 2 correntinhas, venho aqui no próximo espacinho de correntinhas, aqui eu vou trabalhar o meu leque, que é 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos aqui. Feito o leque, eu faço 2 correntinhas e venho aqui, ó, trabalhar outro bloquinho de 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas e venho aqui finalizar aqui nessas correntinhas aqui do leque com ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e eu já vou cortar aqui esse fio. Deixa eu mostrar para vocês aqui como ficou. Agora só é arrematar, arrumar assim, ó, para ficar bem quadradinho a nossa base. E tá aqui o resultado dessa lindeza que eu gostei bastante, que eu vou usar no nosso próximo tapetinho aí, tá? Vai ter novidade no canal aí, vai ter modelinho novo. Olha que charme que ficou essa flor. Eu gostei bastante, tanto do modelo quanto da cor dessa flor. Tô apaixonada por essa cor de barbante, pessoal. Então é isso, nossa videoaula foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Quem gostou, deixa aquele joinha. Quem não é inscrito no canal, se inscreva aí. E se possível, compartilhe aqui o conteúdo do canal para estar ajudando aqui, tá bom? Então é isso, até nossa próxima videoaula. Tchau!